Boa noite, Brasil! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas em mais um Divã Maravilhoso! Hoje iremos falar sobre um assunto importantíssimo que atrapalha tanta gente, que é a questão do complexo de inferioridade. Colocaremos também questões atreladas ao complexo de superioridade, que é a face da mesma moeda. Vocês entenderam muitos comportamentos que olhamos por aí a respeito dessas questões psicológicas. Explicaremos a palavra complexo, características de pessoas que possuem tal questão. Eu andei procurando um teste por aí para abarcar essa questão, mas eu não achei uns bons, não. Então eu falei, ah, não vou trazer para o meu público, porque eles merecem tudo de bom e o melhor conteúdo emocional que pode te tirar da sua prova estará aqui. E eu tô aqui para isso, para não deixar isso acontecer, gente. Bem-vindos em mais um Divã, meus amores. Hoje eu estou de coque, né? Uma mulher de coque não quer guerra com ninguém. Eu tenho certeza que vocês irão amar um Divã inédito, tá, gente? Esse conteúdo ele é inédito aqui para vocês e a gente vai fazer um divã maravilhoso hoje, tá? Gente, complexo de inferioridade, olha lá. Complexo de inferioridade, já coloquei uma figura simbólica para abarcar essa questão emocional. Eu tô toda Barbie. Hoje eu vim para falar para vocês, assim, bem chique, bem diva, tá? Obrigada, Georgia. Georgia, muito obrigada. Ótimo assunto, parabéns pela escolha. Erinelton, Sangelo, Lucy, Sábia Maria, Roberta, a Georgia, Natália, sejam todos bem-vindos aqui e hoje vai ser muito bom, tá, gente? Vamos primeiro destrinchar o sentido da palavra complexo, né? Porque às vezes a gente vê essa questão de as pessoas falarem tanto em complexo de X, complexo de Y, complexo de Z, e a gente não sabe o significado real da palavra complexo, né? Olha lá, vem do complexer, que se chama abraçar, abarcar. Só que aqui é um abraço de urso, tá, gente? Porque o complexo, ele se caracteriza por um emaranhado, tá? É um emaranhado de questões emocionais. É como se você ficasse preso entre garras ferozes para formar um único ser, uma mesma entidade onde convivem predador e presa. Então seria mais ou menos uma conexão interna que a gente teria na nossa questão psicológica, em que o predador e a presa eles se abraçam, então você vira ao mesmo tempo o seu algoz e a sua vítima. Entenderam? Então você está no mesmo personagem ali internamente, você está se mutilando, você está se degladiando, você está se machucando dentro dessa questão desses complexos. Então são coisas que normalmente para saída são saídas um pouco mais difíceis, tá, gente, do que determinadas características, porque elas têm origem em questões bastante profundas. Tá? Tem origem na infância, que a gente vai falar de algumas situações específicas que ocorrem, ou na fase adulta, tá? Em quando você se encontra muitas vezes ali sendo, como é que eu diria, oprimido pelo meio em que você vive. Eu já falei para vocês que grande parte das coisas elas estão atreladas ao ambiente, tá? Então, olha lá, os complexos eles se alimentam dos nossos próprios pensamentos irracionais. Então, é como se você estivesse dando carne para aqueles pensamentos, tá? Então, olha só, por isso que alguns psicólogos têm até uns memes que a gente vê aí na internet, eu não sei se vocês já olharam isso, que quando um psicólogo, quando a gente faz uma piada depreciativa a respeito das nossas questões, né, internas, a gente vê muitas vezes as pessoas falando assim, o seu psicólogo não dá risada, ele só anota no caderninho e fica te olhando, né? Justamente por essa questão de alimentar tais questões de complexo, tá? Então, olha lá, eu sou uma baleia graças
graças a todos esses quilos a mais. Sou um covarde, um avestruz que esconde a cabeça. Essas são piadas depreciativas que normalmente pessoas complexadas elas colocam dentro delas. Valho menos que um zero à esquerda. Então eu quero que deixe muito claro para vocês isso daqui, gente. Quando vocês começarem a fazer piadas depreciativas a respeito de vocês, tirem isso da cabeça, da boca, de qualquer questão. Então, vocês não vão nem permitir que façam isso com você, nem vocês irão transmitir isso para o cérebro de vocês. É a primeira lição, tá? É a primeira lição que a gente tem que ter a respeito dessas questões de complexo. Então, a gente não pode direcionar algumas piadinhas, algumas coisas que, eventualmente, as pessoas costumam falar da gente ou vocês mesmos brincarem, fazerem bullying com vocês, tá? Então, isso daí não tem graça, não é legal e vai ser a primeira lição pra gente que tem complexo, tá? Então, isso retroalimenta de forma implacável o complexo de inferioridade. Então, você está dando carne para esse tipo de raciocínio. E aqui tem uma questão muito interessante, gente, muito interessante, que vocês irão amar, eu tenho certeza, que é associado ao posicionamento do corpo, enquanto as pessoas complexadas, elas possuem essa estrutura associada ao complexo de inferioridade. Olha que interessante, gente, esse estudo, olha lá. O encolhimento, aqueles que se sentem inferiores procuram maneiras de criar escudos para se isolarem ou protegerem o próprio corpo. Então tem uma expressão da atitude defensiva, de autoproteção e delimitação do território. Então muitas vezes a pessoa que tem um complexo de inferioridade, ela anda mais encolhida. Eu não sei se vocês já perceberam isso. É como se fizesse um movimento fetal é ótimo, né? Fetal de um complexo da pessoa ali está se escondendo através de um escudo. Então, ela está se encolhendo, ela está se protegendo do mundo que a cerca. Outra questão é o cruzamento das pernas, quando as pessoas cruzam as pernas. Ou os braços aqui no peito, tá? Olha lá. É uma atitude defensiva diante do outro. E das pernas, se diminui e se fecha sobre si mesmo. Claramente é uma proteção de algo ou de alguém mais poderoso. Então, todos nós tendemos, tá, a ficarmos mais encolhidos, tá, gente? Então, esses movimentos curtos, muitas vezes, que a gente faz, eles implicariam na redução do efeito da presença daquela pessoa. Então, ela não vai fazer movimentos amplos igual eu faço. Olá! Oi, Brasil! Não, ela vai fazer movimentos curtos. Ela vai ficar com o cérebro, com as mãos aqui, fazendo movimentações mais curtinhas, tá bom, gente? Fecal também, né? Não vai ficar disponível, tá, gente, esse divã? A gente não vai disponibilizar. Então, vocês assistam ao vivo, tá? Então, olha só. Esse estudo veio da Amy Cuddy, tá? Ela fala assim, a respeito da postura influenciar aquilo que sentimos e pensamos. E o contrário, segundo ela, também ocorre. Então, quanto mais adotamos a linguagem corporal da inferioridade, mais inferiores nos sentimos. Então, ela faz essa associação das emoções com o nosso corpo, tá? Essa pesquisadora norte-americana, claro, onde temos os melhores, né, psicólogos do mundo, né, começam lá nos Estados Unidos, são os americanos sem dúvida alguma, eles são obsessivos aos estudos, eu me delicio com os estudos americanos. Então ela coloca esse estudo, olha lá, em um momento de insegurança ou falta de confiança, devemos adotar uma linguagem corporal poderosa. De acordo com sua abordagem, leva apenas 2 minutos para que as ideias que passam pela nossa cabeça comecem a mudar. Tá? Então, assim, em momentos de estresse ou medo, é uma boa ideia mudar a postura do nosso corpo. Cuddy nos aconselha a ficar em pé e apoiar as pontas dos dedos sobre uma mesa, com a cabeça erguida e as costas retas. Vem cá, diretor querido. Estou numa postura poderosa, meu público. Vocês estão percebendo? E com isso surge um empoderamento.
Então, essa pesquisadora maravilhosa, Amy Cuddy, ela fez esse estudo justamente para trazer essa associação do corpo com as emoções e, no caso dela, das emoções que você sente e você se insere no seu corpo. Gente, olha só, eu até falo para vocês, quando vocês estudarem, para vocês manterem a coluna ereta, justamente porque aqui tem uma série de terminações nervosas, tá? Então, essas terminações, elas ficam mais protegidas quando você tá com a posição ereta. Se você faz isso, você impede até de terminações terem a inserção dentro do seu cérebro, né? Isso é algo bem básico, tá? Então, você fica mais chique. Não seria isso? Então, vamos em frente. Olha lá, o complexo de inferioridade é um sentimento básico, tá, gente? Todo mundo sente, em algum momento, de inadequação e insegurança decorrente da deficiência física ou psicológica, real ou imaginada, que pode resultar em expressão comportamental que varia da timidez imobilizadora à sobrecompensação da competição e agressão excessivas. Daí a questão do complexo de superioridade que iremos abarcar já já. Gente, tudo em psicologia, isso aprende, a gente aprende, eu aprendi no primeiro semestre de psicologia lá na UNB, a época que eu fiz, que tudo que tem um excesso também tem uma questão da falta, tá? Então, quando a gente polariza sadomasoquista, a gente tem as nuances dos dois no sádico e dos dois no masoquista. Tá? É aquela coisa da pessoa ser muito rígida no trabalho. Normalmente, lá na casa da pessoa, ela vira um gatinho. Miau, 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 fica miando, entendeu? Em contrapartida, também, quem mia no trabalho, fica miau, miau, miau no trabalho. Às vezes, no, na família, a pessoa é mais pulso firme, tá? Isso existe muito, independentemente da questão da sexualidade, homens e mulheres, tá? Isso tem um funcionamento. Então, essas polarizações, elas acontecem na psicologia. A pessoa que teve uma super proteção, ela tem a mesma face da moeda do abandono. Então, se você é super protegido, em algum momento você vai partir para o mundo como ele é e você vai sentir falta daquela pessoa que te protegia, você vai sentir o quê? Abandono. A mesma questão a gente vai falar hoje sobre a questão do complexo de inferioridade e de superioridade. Então, a gente tem que ter esse entendimento claro dos polos opostos. Então, tem coisas que às vezes eu vejo em algumas pessoas que eu falo, esse daí tem um buraco que dá para colocar o polo oposto. E é batata, viu, gente? A gente vê isso, eu vejo isso há 22 anos ali clinicando, analisando as pessoas. Então, isso para mim tá muito claro, tá? Então, olha lá. Não é uma doença, tá? Ou um transtorno. É uma característica de personalidade, tá? É uma característica de personalidade. É um sentimento inconsciente por algum motivo ou situação. Situação, busca pela perfeição e a falta de amor próprio. É um intenso sentimento de não pertencer ao ambiente. As suas características e habilidades são insignificantes ou defeituosas quando comparadas, tá? Então é essa questão do complexo de inferioridade. É um termo que já caiu em desuso. A gente não usa muito isso na psicologia de complexo de inferioridade, mas é o tema da nossa live, a gente vai usar. Hoje usa-se mais baixa autoestima, é menos-valia, é desqualificação, a questão da baixa autoeficácia, que são termos um pouquinho mais modernos, vindos ali da corrente norte-americana, da parte da psicologia. E ela começou a ser usada por Alfred Adler, tá? Na psicologia, que seria uma crença falsa da sensação de incapacidade de ter sucesso na vida. E traduzida por um defeito físico ou psicológico, quando você se acha feia, quando você se acha muito magra, muito gorda. Tá? Quando você acha que você é menos inteligente, quando você se desqualifica por uma questão física ou psicológica, tá? Então é uma generalização. Quem aqui é meu seguidor já sabe que isso daqui é uma associação de uma distorção cognitiva, de ser inferior aos outros. E todos nós temos um pouco de complexo de inferioridade em algum momento na vida. E esse é um impulso, tá, gente? Se é um impulso, ele não é
fácil de ser manejado, tá bem? Então, é um impulso associado ali a uma pulsão que a gente fala na teoria freudiana. O Alfred Adler, ele foi um dissidente de Freud e ele usa muito essas questões de impulso. Então, olha lá, o Adler fala que o sentimento de inferioridade faz nascer a compensação de uma superioridade, de dominação e de poder. Isso pode conduzir a um sucesso pessoal, porque a pessoa, ela vai pegar aquela questão da compensação de algo que ela não teve. Hoje mesmo eu coloquei um vídeo maravilhoso da Marília Gabriela, que ela inclusive fala a respeito disso. Acho que até amanhã eu vou postar lá no meu Instagram. Gente, que vídeo forte! Que vídeo forte! Diretor, eu posso colocar o áudio do vídeo? Sem a imagem? Não! Não pode não, né? Gente, deixa eu traduzir mais ou menos. Depois vocês vão lá no meu Instagram, coloquem DRA Juliana Gebrim, que tá lá nos stories. E aproveitem e me sigam. Ela falava justamente isso, que ela foi tão rejeitada na vida dela, que ela construiu uma vida inteira justamente para ela não sentir essa sensação de rejeição. Então, tudo que ela fez para chegar no local que ela chegou, na forma como ela chegou, foi para não sentir rejeição. Aí ela fala ali da associação com a infância que ela teve, a mãe que tinha uma forma de demonstrar amor, ela fala até de uma forma esquisita, eu não sei se vocês viram isso lá nos meus stories, e aí ela fala o seguinte, que justamente para ela não se sentir rejeitada, e aí ela coloca, se eu fosse uma pessoa talvez muito amada, muito boazinha, que todo mundo me elogiasse, talvez eu não estivesse chegado onde eu cheguei. Gente, isso é de arrepiar quando ela falou. Só que a gente, em todas as questões psicológicas, como vocês bem me conhecem, vocês sabem que tem três fatores, né? É a questão da genética, a questão do momento atual do indivíduo, né? O momento atual em que ele está ali vivendo, e a questão da história dele. Então, é uma mistura, é um emaranhado que de alguma forma vai se manifestar ali por alguma questão, tá? Então, olha lá, são desejos hostis, ou pode conduzir ao sucesso, ou desejos hostis e antissociais que caracterizam uma neurose, tá? A neurose seria insuficiência ou incapacidade para enfrentar a vida e os seus problemas. Segundo a teoria freudiana, todos nós somos neuróticos. Aí vem Alfred Adler, que foi a pessoa que colocou esse termo aí na questão clínica do complexo de inferioridade, e coloca o seguinte, olha lá. Todos têm um sentimento de inferioridade, mas o sentimento de inferioridade não é uma doença. É antes um estimulante para o esforço e desenvolvimento saudáveis e normais. Trata-se de uma condição patológica apenas quando a sensação da inadequação oprime o indivíduo e, longe de estimulá-lo a atividades úteis, torna-o deprimido e incapaz de se desenvolver. Então, crises, gente, crises sempre ocorrerão na nossa vida, tá? A gente sempre vai ter um momento ali de crise, que a gente vai se desqualificar. A questão é o complexo, que seria esse emaranhado, tá? Então, olha lá, na verdade, esses momentos de negatividade podem nos estimular ao crescimento, pois indicam pontos que somos capazes de melhorar. Por isso que eu não gosto muito, tá, gente, de pessoas que me elogiam. Porque é óbvio que eu tenho defeitos. Então as pessoas ficam muito pagando sapo, puxando meu saco, lambendo. Eu não gosto disso. É óbvio que eu tenho questões que eu preciso de melhorar. Então eu gosto das pessoas ao meu redor que criticam. Às vezes as pessoas têm medo de falarem as coisas. Eu não gosto desse tipo de gente, porque para mim é uma pessoa escorregadia. Não sei se vocês pensam assim, tá? Então vamos em frente. Kátia, sim, minha querida, tá aqui no nosso chat. Gente, vão perguntando que eu vou interagindo. Ela, Juliana, você acha que problemas na infância prejudicam ou aumentam mais esse complexo? Sim, eu vou falar quais são esses problemas, tá, Kátia? Já, já, tem os slides.
Quando foi essa entrevista? Qual, Natália, querida? O José, vou ler, me identifiquei. Oi, meus amores. Então, olha lá, é a questão do antifrágil. Tem até o nosso divã aqui do concurseiro comigo, justamente com esse tema, que diferencia a questão da fragilidade do antifrágil. Então, no complexo de inferioridade, não estamos nos referindo a sensações passageiras ou aprendizados, tá? Aqui é uma sobrecarga de pensamentos negativos que acabam fazendo do seu comportamento um padrão reflexo desse peso, como se fosse uma sobreposição. E aí eu senti, obviamente, gente, a necessidade de falar para vocês também sobre o que a gente vê por aí, principalmente nas redes sociais, né? Que seria justamente a face da mesma moeda do complexo de inferioridade, que seria o complexo de superioridade, tá? Aquelas pessoas que você percebe claramente, inclusive vamos falar de pessoas que até fazem caridade para se sentirem melhores, pessoas que colocam uma falsa humildade, na realidade elas não são nada daquilo. Então são pessoas que são munidas, tá, de questões associadas a um complexo de superioridade. Eu tenho certeza que vocês nunca ouviram falar nisso, porque são estudos complexos, tá, gente? São estudos avançados aí na área da psicologia. Vem cá, diretor, olha lá. É a compensação, a sensação de inferioridade que lhe é inerente, tá? Essa pessoa olha nos olhos julgados por ele como seus subordinados, traços de inferioridade que na verdade pertencem a ele, ou seja, é um jogo de projeções. Então a pessoa ela se sente inferior, ela se sente inferiorizada em algum momento na vida dela, sob determinadas condições ali na vida dela, e que baseado nessa sensação ali que ela já sente em relação a questões bem pessoais, ela tenta no outro projetar essas dificuldades e ela começa a tratar mal o outro na intenção de se sentir bem, tá? Isso não tem a ver, algumas vezes tem, com pessoas com questão financeira, viu, gente? Às vezes pode ser pela beleza que o pessoa vê no outro, às vezes ele vê uma mulher que de repente ele gostaria que a mulher fosse a mulher dele, tá? Tem questões aí sexuais, também financeiras. Mas eu sei que no Brasil, quando a gente fala disso, a primeira coisa que vem à mente de vocês é o dinheiro. Mas esse conceito eu quero que vocês abram a cabeça, que esse é um conceito um pouco mais amplo, tá bem? Então, olha lá, tenta marginalizar o outro, a gente, da mesma forma como também se sente excluído. Então, é uma arrogância e uma pretensão. Considera-se alguém com valia e aptidão superestimada. Tem um poder de realização muito maior do que possui. A pessoa se acha poderosa, um semideus. Contradiz as pessoas se esforçando para dominar os outros. Então, são pessoas bem rasteiras, munidas de questões muito associadas a questões bem primitivas, bem primárias do ser humano, para justamente terem o domínio e a sobreposição ali em relação ao outro, tá? Então vamos lá. A pessoa tenta se sentir superior para si mesma. Teme ser socialmente desprezada, sente-se insegura, criação de máscaras para que pareça melhor do que os outros, tá, gente? Tem essa criação de máscaras. Eu já falei aqui uma vez para vocês, e eu vou repetir: esse mundo que a gente vive tem muita máscara, principalmente no que se atém às questões de redes sociais. As pessoas, elas fingem coisas. Essa semana eu fiquei sabendo de algo que a pessoa estava se colocando de uma forma, como uma questão de superioridade, como se tivesse. Qual que foi a história? Que a pessoa falou que passou numa prova. Aí foi ver lá a colocação da pessoa, a pessoa estava, não sei, em mais de 2.000, entendeu? Então essa questão está muito em voga hoje em redes sociais. Vocês tomem cuidado com aquilo que vocês veem. Então olha lá.
As pessoas, elas criam essa questão como uma forma de sobreviver na sociedade. Inclusive, viu? Inclusive, eu vou falar uma coisa para vocês. Pessoas que fazem trabalhos voluntários, elas fazem muitas vezes para elas se sentirem superiores à dor do outro. Porque elas vendo outras pessoas em sofrimento, isso iria acariciar o ego de pessoas feridas. Não estou falando que são todas, mas isso ocorre. Interpretem em texto, viu, gente? Então, e depois dela se doar, dela tentar ajudar, a fatura vem alta, justamente pelo complexo de inferioridade. Por quê? Porque não foi genuína aquela ajuda que a pessoa trouxe naquele momento, tá? Então, olha lá, a pessoa inferioriza o outro e age como se fosse o dono da verdade, tá? Então, fique bem claro isso, camuflando a sua inferioridade, tá? Um beijo, meus amores. Obrigada pelos elogios, viu? Tá, Felipe, Fê, meu querido, Jussara, a Dani que tá aqui também. Um beijo, Natália. Não consigo dar mais de um like. É legal, né? São coisas fortes. Esse divã de hoje vai ser... Deixem seu like pra falar nisso. Vocês não fiquem só olhando aí, todo mundo quietinho, não. A gente tá passando conteúdo. Isso daqui eu passo domingo, a manhã inteira. Às vezes eu entro na tarde pra fazer divã pra vocês, viu? Então, ó, vocês deixem um like aqui, tá? Então tem isso, gente. Infelizmente tem isso, tá? Sinto dizer a vocês que o ser humano é assim, né? O ser humano é assim, ele faz essas coisas, isso é humano, mas que fique bem claro para vocês identificarem essas questões, e é para isso que eu tô aqui, por uma psicoeducação, tá? Então vamos lá, camufla a inferioridade, olha lá, o complexo de superioridade, tá bem, gente? Olha lá, hábito de se vangloriar o tempo todo e achar que os outros são inferiores. Necessidade de inferiorizar as pessoas apontando defeitos e fazendo comparações. Crença de que só será amado e aceito pelas pessoas por meio das suas conquistas e realizações. Visão distorcida e exagerada sobre suas capacidades e seus valores. Demonstrações de inveja. Busca por reconhecimento. Preocupação excessiva com a opinião das pessoas. Costumam ser extravagantes na forma de ser, se vestir e falar. Dificuldade de receber críticas e reconhecer os próprios erros. Necessidade de demonstrar segurança e exibir as próprias conquistas. Necessidade de se justificar o tempo todo. Perfeccionismo excessivo. Então a pessoa tá lá, né? Pega o voo ali naquele instante, né? Naquele avião, e aí ela gasta tudo que ela tem e que ela não tem, e aí de repente ela deixa o cálice de champanhe esbarrar por ali, porque afinal de contas ela quer mostrar sem querer nas redes sociais, naquela passagem que ela pagou em 432 vezes, de que ela está na primeira classe. Ai, fui sem querer. Foi sem querer. Aqui, caiu, primeira classe. Ah, essa bolsa que você está vendo aqui, essa bolsa que você está vendo aqui, ah, foi na promoção em Nova York. Sem querer, só para mostrar uma superioridade aparente. Então, existe o complexo de superioridade, tá bem, gente? Então, prestem bastante atenção nisso. A Georgia aqui falando, minha querida, concordo com essa fala da doutora, nem todos que fazem trabalhos voluntários estão sinceramente querendo ajudar o próximo. Ficam se vangloriando, tá? Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essas questões. Eu tô aqui para alertar e abrir os olhos de vocês, tá bem, meus amores? Então, vamos lá. Desenvolvimento do complexo de inferioridade. A que se deve ir? Sabia que vocês iriam começar a rir. Gente, eu falo bem sério, mas eu brinco para dar uma quebrada nessa vida difícil que o concurseiro tem.
Que só Jesus na causa, tá? Pra ser vocês. Porque, poxa, é pra isso que eu tô aqui, tá? Pra agradar vocês, pra abrir os olhos de vocês, tá? É divertido pra você, tá? Porque lá em casa depois falam assim: que vexame que você pensou, que mico, Juliana Gebrim. Ai, que vergonha. Mas eu não tô nem aí, tá? Pra ninguém mais. Era provar para todo mundo que eu não precisava provar nada para ninguém. Me fiz em mil pedaços para você juntar e queria sempre achar explicação para o que eu sentia como um anjo caído. Desenvolvimento do complexo de inferioridade. Vamos lá? Olha lá. Experiências negativas quando pequeno, abusos, sejam sexuais, físicos, morais, tá bem, gente? Falta de afeto, tá? Privação afetiva, excesso de agressão em palavras, em comparações, em muitas questões associadas também ao psicológico. Dificuldade em atender às expectativas dos outros. Essas pessoas, elas cristalizariam regras, como, por exemplo, eu não posso ser fraco e só gostarão de mim como se for perfeito. Esse é o complexo de superioridade. E esse daqui é o complexo de inferioridade, tá bem, gente? Então, olha lá, a manifestação, ela vai por essas duas vertentes. A pessoa, ela não consegue mais. Ela atinge e traz o vazio. Então, tem a sensação de menos-valia, tá? E quando a pessoa atinge, isso daqui é muito sério. Daí, muitas vezes, você tem um impulso de você alcançar um cargo, você alcançar dinheiro, você ter tudo e você se sente vazio. Justamente é as pessoas que têm complexo de inferioridade. Quando elas atingem um ápice, elas sentem aquele vazio. Vocês já conectaram com alguém aí na cabeça de vocês? Artistas famosos, viu, gente? Artistas. De bilhões de fãs, não tô falando de gente aqui com 10 mil, 15 mil, 100 mil, 200 mil, não. Tá, tô falando gente famosa mesmo. Elas sentem esse vazio e recorrem a drogas. Daí, muitas pessoas com complexo de inferioridade que chegam lá no meu consultório começam a beber justamente para anestesiar essa sensação bem terrena, bem rasteira emocional que eles têm em relação à vida, tá bem? Então vamos lá. Boa noite, professora mais querida do Brasil. Obrigada, Breakdance. Não vou mentir, quero passar no concurso para me respeitarem, tá vendo, José? Ju, é possível que uma pessoa apresente características dos dois complexos, superioridade e inferioridade? Sempre, se ela for de gêmeos, então. A Jussara que colocou isso, não foi da minha boca, que eu não gosto de pseudociência. É sim, Pri, se você pegou o início da live, eu falo dos polos, que um sempre tem o outro, tá? Sempre tem o outro, tá bem? Então, olha lá, primeira origem, a gente vai agora na raiz, tá? Ainda bem que sou de aquário, Andréia. A Natália, quero passar no concurso para ganhar dinheiro e trabalhar com o que eu gosto. Tanto que meu edital só sairá ano que vem. Vai tentando aí, minha querida, tá? Vários. Júlia é a melhor conselheira dos tempos para falar que Valdivar Manaus está ligado nas suas aulas. Quem é Júlia Breakdance? Raiz, vamos lá? Olha lá. Atitudes dos pais, tá, gente? Enfatizam erros e deficiência daquela pessoa. Comparação depreciativa. Comparação depreciativa. Sentimento de inferioridade gera insegurança e submissão. Ou a pessoa agressiva, ou tem postura de ataque para ocultar a fragilidade e transferir ao outro a responsabilidade do problema. Gente, dúvidas?
Só vocês perguntarem, tá? Aqui para mim. Então, olha lá, bullying, pessoas que sofreram bullying possuem uma autocrítica severa em relação a si mesmos. Características pessoais. As pessoas interpretam muitas vezes o fato, né, de ter, sei lá, um nariz grande, de ter um peito pequeno, de ter dificuldade em matemática. Isso eu vivo falando para vocês. São interpretadas como falhas e as pessoas fecham naquele complexo, tá, gente? Então prestem bastante atenção nessa questão de características pessoais. E são essas pessoas que introduzem o nosso divã de antifrágil justamente para terem essa compensação, segundo Alfred Adler, tá? A respeito de colocarem essas questões que seriam uma falha como características ali para elas justamente vencerem na vida, tá? Então que isso fique bem claro aqui para vocês. Então olhar para si de uma forma diferenciada. Eu sempre fui muito magra. Hoje a minha magreza é super valorizada. As mulheres chegam para mim e falam assim: eu gostaria de ser magra igual você. Um nariz grande, eu sempre tive um nariz grande. Esse nariz grande nunca impediu de eu arrumar namorado, então nunca foi um complexo para mim. Era até um charme. Eu fui num cirurgião quando eu tinha uns 20 anos, maravilhoso, super conhecido. Esse cirurgião morreu. Ele falou: eu não vou tirar o seu nariz porque eu tiro seus traços árabes. Pessoas ao nosso redor que ensinam a gente a valorizar essas questões, né? Aquela questão, gente, em terra de cego, quem tem um olho é rei. Então você, eu posso até ser famosa aqui, conhecida, as pessoas admirarem meus estudos, mas em Harvard eu só seria mais uma, tá? Perto daqueles japoneses, eu só seria mais uma. Pelo contrário. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. O nosso aspecto valorativo, ele depende do ambiente que a gente está conectado e as valorizações. Tá aí a Gisele Bündchen, tá? Então, vamos em frente, tá bem, gente? Olha lá, já deixei de me inscrever em projetos da faculdade justamente por achar que eu não conseguiria passar. Beijo, Fábio. Carla, Juliana, complexo de inferioridade pode desencadear depressão? Sim, tá? A gente vai falar justamente sobre isso já já. Desvantagens e discriminações sociais associadas à questão muitas vezes de raça, de cor, de você ser menos favorecido, ter menos vantagens em relação aos outros, de você ter nascido num local mais pobre. Isso traz complexos de inferioridade, tá? Então, mensagens culturais. Isso daqui tem muito a ver com aquela encenação que eu fiz aqui para vocês, da gente ver que quem vale mais é quem tem X, é quem tem Y, é quem tem Z. Tá? Então as pessoas elas ficam muito ligadas a isso. Eu mesma, se vocês forem parar para ver, eu não sou a pessoa mais perfeita do mundo, não, viu, gente? Eu poderia comprar um gato carésimo, carésimo, comprar, buy, tá? O gatinho. Que eu fiz? Eu adotei um gato vira-lata. Ele parece um tigre. É uma coisa mais amorosa do mundo. Eu falei, adotei. Então, prestem bastante atenção em mensagens culturais. Eu poderia falar assim: ai, o que que vão pensar? Que eu adotei um gato vira-lata, né? Não. O que que vale é o quê? É você andar de primeira classe? É você ter um carro X, Y, Z? É você se vestir de tal forma? Não, gente, isso não é nada. Eu falo para vocês, isso não é nada, tá? Olha lá, mensagens culturais são ideias de sucesso, tá? Lá aquela frase dessa atriz aqui, né? Eu acho ela tão bonita naquele personagem, né? Eu sou rica, né? Eu sou rica. Ah, entendi, breakdance. Só quis ser carinhoso falando Júlia. Obrigada, meu amor. Desculpa, tá? Eu pensei que você tivesse errado o meu nome. Aqui você pode errar, você só não pode errar em casa, tá? E em momentos íntimos, de preferência, não erre o nome. Condição de saúde mental, tá bem, gente? Depressão, olha lá. Olha lá, depressão. Seriam pessoas mais suscetíveis a terem complexo de inferioridade. Em segundo lugar,
ansiedade, pessoas com personalidade esquiva, tá? Esquizofrenia, narcisistas, nossa. Eu tô dobrando aqui um S, nada a ver, um S. Fobia social e psicopatia seriam as pessoas que estariam aí dentro dessa questão do complexo. Obviamente, vocês que estão assistindo aqui, vocês estão aqui, né, gente? Assim espero, né, meus amores? Tá? Aqui são, mais uma porcentagem menor da população, tá bom? Então, é isso. A Jussara aqui, aqueles gatos sem pele, parecem egípcios, são caros, estranhos e feios, né, gente? E feios, né? Bem feios. O Golden é punguento e lindo. Isso, Jussara, boa. Loane, sem raça definida, olha o bullying com Golden. É, o Golden não tem pulga, tá, gente? Ele fez uma consulta com o veterinário, meu bichinho foi castrado ontem, ele estava parecendo um bêbado. E eu já cheguei à conclusão por que que eu não sirvo para ser mãe, né? Porque quando eu vi ele chegando ali da veterinária gambaleando, eu falei: "Meu Deus do céu, misericórdia divina. Que tá acontecendo com ele?" "Não, Ju, é da anestesia." Eu falei: "Meu Deus." Eu fiquei o dia, a tarde inteira com ele no colo, ele ainda ficava, ainda é manhoso. Nossa Senhora. Sinais, vamos lá. Street Cat, é nome chique, né? Vamos lá para os sinais, viu, gente? Pode ter, Adriana. Essa seria uma das causas associadas à raiz. A raiz de questões associadas ao complexo de inferioridade. Agora, vamos para os sinais. Quais seriam os sinais e sintomas para você detectar se você tem um complexo de inferioridade? A raiz está dentro daquelas questões associadas a patologias e também associadas a questões de depressão e ansiedade exacerbados. Isso é típico do concurseiro, né, gente? Então vocês vão sentir esse complexo o tempo inteiro e ainda tem as questões de vida, tem as questões associadas à personalidade, quer dizer. Tadinhos de vocês, tadinhos, né? Porque Deus me livre, por isso que eu tô aqui. Vamos lá, sinais e sintomas de questões associadas ao complexo, tá? Então, olha lá, autoestima emprestada, viu, gente? Autoestima emprestada. Eu vou falar uma coisa aqui que ela é chula, ela é muito chula, eu já tô avisando. Tá? Ela não diz respeito aos meus colares de pérolas. Meu colar de pérolas é uma coisa chula. Eu vou falar uma coisa chula e eu espero que vocês entendam. Como vocês são pessoas cultas, vocês são pessoas que entendem aquilo que eu falo. Eu tenho certeza que vocês não vão levar para um outro lado. A autoestima emprestada, ela é mais ou menos assim. Eu tenho um amigo rico, aí meu amigo tem uma lancha, aí minha amiga juíza, eu moro ali perto do fulano, que é um político famoso, aí aquela minha amiga passou em primeiro lugar, aí ela é esposa do presidente, conheci, fui juntar com ela, aí fulana não sei o quê. São pessoas que não são nada. Aí vem a parte chula. Pessoas que não são nada e gozam com o pau dos outros. Chocou a live. Então elas têm aquilo que chamamos de autoestima emprestada. Esse termo psicológico, ele é bem claro nos dias de hoje. Então, esse é um sinal que você tem um complexo de inferioridade, tá bem? Entenderam? Tirem as crianças da live, isso, tá? É isso, tá? Potencializa os defeitos. Ela potencializa os defeitos dos outros, tá bem, gente? Dos outros e os próprios. Esse daqui é uma via de mão dupla, tá bem? Não é? Aí eu conheço alguém. Acharam ótimo, né? Tão rindo. A audiência até aumentou. Pois é. Vocês gostam de mal feito, né, gente? Impressionante. Vocês gostam de mal feito. Sai dessa boca com esse colar, falando goza com o pau dos outros. Brasil! Nossa
pra tua cara. Não é muito aqui assim? Na Europa não é assim, não. Quero ver quem paga. É, é isso. Acharam chulo? Acharam chulo? É pra achar mesmo. Chulo é você usar uma autoestima emprestada, tá? Achar que isso tá certo pra você se valorizar. Me perdoe, isso não tá certo. Pessoas que possuem desmotivação, tá bem, gente? Pessoas desmotivadas podem ter complexo de inferioridade, tá? Isso existe bastante. E expectativas irreais, pessoas que são desconectadas da realidade. A realidade tá aqui, ela coloca uma coisa lá em cima, ou a realidade tá aqui, ela coloca uma coisa lá embaixo, tá? As expectativas irreais. A Dani aqui falando, vamos denunciar, linguagem de baixo calão. Lembrando que a Dani é seguidora, ela tá brincando. A Ana Clara falou que ela até acordou aqui. A Renata, ela é a melhor. Não sei porquê, hein, gente. Break dance. A Jussara, gente, que babado. Tô rosa chiclete. Break dance. Graças a Deus, professora, nós temos a senhora para nos ajudar nessa jornada que não é fácil ser concurseiro. Estou estudando e fico com depressão e ansiedade ultimamente, tá? Então, olha lá. É, agora essa é das minhas. O Ministério, o Atalaiá, eu espero que seja uma coisa boa. Ju, infelizmente, sinto inveja de dar certo para os outros, tá? Mulher de fibra, obrigada. Fala as coisas chulas e a gente curte. É, se a minha mãe vê isso, ela me deserda. Eu não quero ser deserdada, tá, gente? Eu não quero mesmo, que vai ser bom. Olha lá, comparações, reforço da sua incapacidade, tá? Reforço da sua incapacidade. Então, na realidade, você está alimentando a fera da incapacidade que você tem em relação ao meio em que você vive. Pessoas com complexo de inferioridade, elas possuem dificuldade de relacionamento. Elas se isolam para não sentirem um complexo de inferioridade, elas acham que é proteção, e aí elas ficam mais reclusas, isso não é proteção, e elas recorrem ao uso de drogas, tá? Então, isso também, por isso que eu falo para vocês, se você tem ansiedade, se você tem depressão, não se isole, não faça isso com vocês, tá? Porque isso pode levar a outras coisas. Você tem que ir ao mundo, você tem que enfrentar as coisas que te deem medo. Já já a gente vai falar da questão do processo de cura do complexo de inferioridade, para justamente você criar habilidades para lidar com as circunstâncias quando elas aparecem. Então eu tava com um paciente na segunda-feira ontem, tá? Que eu atendo de casa na segunda-feira, justamente são pessoas de fora do Brasil e fora de Brasília, que eu atendo online. E eu estava colocando o paciente para ele confrontar. Ele sempre foi muito recluso, ele começou a manifestar sintomas de ansiedade e de depressão. E quando ele confronta, ele começa a criar habilidades. Aí ele me perguntou em uma tal circunstância que ele fez X, o que que eu faria? Eu falei para ele que eu ia latir para a dona do apartamento. Eu ia virar um pincher. Aí ele falou, mas como que você consegue fazer isso? Eu falei, eu aprendi. Porque eu já fui escutar a barbaridade, eu ficava assim, ó, até hoje. Às vezes eu escuto umas coisas, as pessoas fazem umas coisas comigo que eu fico chocada. Eu não acredito que aquilo tá acontecendo, tá? Então, criando habilidades, tá bom, gente? Então, vamos lá. Excesso de preocupação, tá, gente? É, olha aqui, gente, olha isso daqui. A Sephora, a Shending, Juliana, tive crise de pânico no aulão da véspera do TJDFT. Presta bastante atenção nisso. Depois dos seus exercícios, passou tudo, tá? Esse depoimento aqui é o sonho de qualquer psicólogo no mundo. Você tá no meio de um aulão ali para centenas de pessoas, você faz uma técnica e isso daqui acontece. Isso daqui é fantástico da gente escutar. Isso daqui, olha, eu já podia morrer aqui, bate carro ali, ó, vai, que eu já falei, venci na vida, tá? Pode bater. Eu ficaria pulando, Jussara, naquela circunstância sim, tá? Excesso, olha lá, de preocupação com a opinião alheia, tá? Ela, a pessoa fica presa com o que os outros vão falar, justamente para não ter a questão
de ser julgado, tá? De ser ali desqualificado. Então, isso daqui tem que ficar bastante claro para vocês quando vocês estiverem cometendo essa questão. Pessoas com complexo de inferioridade, isso daqui eu tenho certeza que vai tocar vocês. Vai tocar vocês muito, muito, muito. Pessoas que não aceitam elogios. As pessoas falam: nossa, que cabelo bonito! Nossa, como você tá linda! Nossa, as pessoas não aceitam, elas ficam sem graça. Tem gente que fica com as bochechas ruborizadas, tá? De terem um elogio ali, elas não aceitam, gente. Quando uma pessoa elogiar vocês, aprendam isso, agradeça, tá? Agradeça. Então, essas pessoas, elas tenderiam a ter um complexo de inferioridade, tá bem? Então, isso daqui é bem sério. Ansiedade, alguns sinais, tá? Alerta ou vigilância das ações dos outros ou dos próprios medos dela mesma de se julgar. Isso suscita um vulcão emocional dentro da pessoa, porque ela vai estar o tempo inteiro vigiando o que os outros estão falando e ela começa a ter medo dela mesma também, dela cometer alguma ação, né? Uma pessoa com complexo de inferioridade jamais falaria o que eu falei da autoestima emprestada, porque ela vai ficar morrendo de medo do que os outros vão falar e com medo dela mesma, do que ela vai sentir depois ao dormir à noite. De ter lembrado das barbaridades que ela falou. E eu não, eu durmo igual um anjo, tá? Então, vamos em frente. Olha lá, críticas, tá? São pessoas que fazem críticas dos outros. Seriam pessoas complexadas. Perfeccionismo. Se você tem essa tendência ao perfeccionismo e ao contrário do que as pessoas falam por aí. Tá, gente? Ao contrário do que as pessoas falam aí, perfeccionismo não é querer ser tudo perfeito, não, tá? Perfeccionismo é você ser chato, é você só ver defeitos nas coisas. É essa característica do perfeccionismo, tá? Pessoas com complexo de inferioridade não pedem ajuda, tá? Elas não pedem ajuda porque elas não querem se sentir inferiores, entenderam? Então, são pessoas que na realidade não pedem ajuda. Pessoas com complexo de inferioridade possuem baixo desempenho, isso é claro. Por quê? Por que isso? Por que um baixo desempenho? Porque possui a mesma dinâmica da ansiedade do perfeccionismo. Elas vão ficar com medo de fazerem as coisas para elas serem validadas ou avaliadas. E também elas tenderiam a como é que eu diria, a ficarem ansiosas se elas estão agradando ou não, e aí elas não têm um desempenho bom, tá? A Jussara tá falando aqui, quando você elogia a pessoa e a pessoa acha que tá com segundas intenções. Se tiver com segundas intenções, você vai ficar constrangido. Se você não tiver segundas intenções, Jussara, e você elogiar, você vai para casa tranquila. Aí o que a pessoa pensar é o problema dela, entendeu? Aí é o problema dela. Quando me elogiam, 90% são segundas intenções ou terceiras. E eu já fecho a cara e não mostro os dentes, tá? O povo daqui me conhece. Então é isso. Já tinha essa época da minha vida que eu ligava que as pessoas pensavam de mim, mas hoje não ligo mais. Falando bem ou mal, eu não ligo mais. Só peço ajuda se estiver morrendo. Andréia? Camila, volta a live, minha querida, lá pro início, que eu falo das origens, das raízes, tá? Tá na parte de raízes. Tá, volta um pouquinho atrás, acelera que eu falando igual uma papagaia e aí você vai acessar esse conteúdo, tá? É porque vocês vão chegando um pouco depois, gente, um pouco mais tarde, e aí não dá para voltar, tá, meus amores? Então voltem na live, minha querida, e assista, tá bem? Isso mesmo. É inveja, tá, gente? Inveja. Prestem bastante atenção que eu vou falar aqui do invejoso. Esse é péssimo. As pessoas que têm complexo de inferioridade, elas sentem inveja. Inveja.
Alguns estudos, e esse termo é um termo alemão, mostram que as pessoas invejosas, elas sentem muito mais prazer em verem os outros se dando mal do que com as próprias conquistas. Que lógica que tem nisso? Me explica, produção. Pessoas invejosas, vocês já passaram por isso, porque eu também já passei, tá? E eu tenho uma praga forte. Quando acontece o troço errado, a gente não fala bem feito. Você já falou bem feito? Busca por reconhecimento a qualquer custo. A pessoa fica, tá? A pessoa fica ali querendo biscoito, né? Biscoito, né? Não, Ana Clara. Você fala assim, bem feito. A pessoa tentou te derrubar, a pessoa tentou te prejudicar. Aí a pessoa tropeça na canequinha. Você não vira e fala assim, ah, gente, você é humano. Bem feito. Sério, gente, o invejoso tem isso? Ele gosta, ele sente mais prazer na pessoa se dando mal do que nas próprias conquistas, tá? A Sirlene confessou: eu já senti isso. Então, sim. Olha lá, mania de apontar os defeitos dos outros, tá, gente? De apontar os defeitos dos outros para se proteger, tá? Para se proteger. Então, aponta para fazer uma maquiagem ali, para desfocar o foco, tá? Dele, para ficar de olho no outro, afinal de contas, ninguém vê a cagada que a pessoa é, que ela fez e tudo, tá? Então, é isso. Opiniões externas importam, tá? Opiniões externas importam. Essas pessoas, elas tenderiam a ter um locus de controle externo. Então, o que os outros falam e pensam, ela vai validar. E na realidade, ela não tem ali a convicção dela. Gente, isso é fácil? Não. Isso é difícil, tá? Isso tem que ter uma vivência. Eu, psicóloga, depois de muitos anos, a gente começa a ter essa sensação agora. Diogo, eu tava falando aqui pro pessoal que as pessoas invejosas, elas sentem mais prazer em verem os outros se dando mal do que elas mesmas conquistando algo. Sabia disso? Esse é um termo alemão, tá? Eu não sei, o Rauschenfreude, alguma coisa assim. Vocês não me... Gostou, Didi? Eu tô chique, meu amor. Inclusive, sexta-feira a gente tem um programa nosso, gente, que se chamará Parábolas Emocionais. Iremos contar parábolas, ele vai fazer a interpretação do texto e eu vou fazer a interpretação das questões emocionais. O que que vocês acham dessa ideia? Né? O melhor professor de português do Brasil aqui, meu povo, tá? Marcos Dias, por que não recebo avisos dessas lives? Marcos, vai lá na ouvidoria e pede, tá? Vai lá na ouvidoria e pede. Não é, Didi? Inveja é terrível. Então vamos lá. É isso, tá? É algum termo. Gente, joga aí no Google, joga aqui no chat para vocês terem esse termo. É um termo em alemão. Termo alemão inveja. Joga aí no Google. Pega aí para mim que eu não vou interromper a live aqui não, porque tem gente que quer assistir, tá? Ah lá! O Vitor, Xanderfonde. Isso, Vitor, perfeito, meu querido, muito obrigada, viu? Doutora, mas no meu caso eu prejudico a mim, não aos outros. A Camila, mas é incontrolável, minha querida. A gente sente, tá? Isso é emoção. Emoção é imediata, papum. É impulso, é automático. Sentimento que é você ter a sensação. Aqui no divã a gente fala de sentimentos, que é clarificar. Mas sentiu, sentiu, isso é humano. Quem nunca sentiu inveja? A Madonna fala: eu sinto inveja de quem não sente inveja. Olha aí essa frase da Madonna.
Madonna, like a virgin, tá empoderada, musculosa, like a virgin. Ela sente inveja de quem não sente inveja, tá? Então presta atenção, isso é humano, não é? Que horror! Psicóloga falou da inveja. Meu Deus, gente, isso é humano. Somos humanos e falhos, tá? Schanderfald, isso, perfeito, Augusto, perfeito, meu querido. A Jussara escreveu ali. O breakdance, prof, eu sinto muito com inveja da minha mulher. Já tô para separar porque ela está fazendo muito mal para mim. Ela teve coragem de dizer aqui: a minha vida é só estudar. Só estudando, né? Acho que foi isso. É estudando. Eu não entendo as pessoas falarem que as outras pessoas estudam. Sinceramente, eu estudo horas seguidas em casa e ninguém reclama de nada, tá? Isso, alegria ao dano. Perfeito, Dani. Obrigada, minha querida. Pessoal aí das minhas salas particulares. Nós somos uma família, tá? Então vamos lá. Contratempos rotineiros, a pessoa ela recebe como rejeição, tá, gente? Então, por exemplo, se a pessoa ali não atende ao celular da criatura, a pessoa acha que ela está sendo rejeitada. Tá? Então, se não responde ali o negócio, a pessoa já acha que está sendo rejeitada. Lembrando, viu, gente? Lembrando que se a pessoa ela ficar muito tempo sem responder para você, é óbvio que você está sendo rejeitado, não é, meu povo? Né? É óbvio que aí você está sendo rejeitado. Então, aí não é uma questão de percepção falsa, não. Aí é realidade nua, crua, potente dos nossos contratempos rotineiros serem interpretados como rejeição, tá? Inclusive a rejeição, aí o pessoal que gosta de neurociência, a rejeição ela é sentida no seu cérebro na mesma área da dor, tá bem, gente? Na mesma área da dor, tá? Pessoas que têm complexo de inferioridade possuem uma dificuldade em tomar decisões, tá, gente? Isso daí também ocorre. Medo de tentar coisas novas, medos de serem audaciosas. Tentam copiar as pessoas, aí meus plagiadores preferidos, tá? Se você tenta me copiar, você tem complexo de inferioridade, tá, meu querido? Isso é um sinal, tá? Próprias necessidades em último lugar. São pessoas que não recebem elogios, não sabem ter prazer nas coisas e colocam as próprias sociedades, as próprias necessidades em último lugar, tá? Ui. Lembrando que tem quem tem complexo de superioridade, tem o outro esquema, o contrário, tá bem, gente? Coitadismo para não ser punido pelos outros. Então a pessoa ela se coloca numa posição de tão coitada, de tão vítima, né, gente? O vitimismo, ele pode ser inclusive um complexo de superioridade, o coitadismo, tá? É uma característica de complexo de inferioridade. Vocês estão vendo que os polos eles andam? Então, esse coitadismo, a pessoa se coloca: ai, eu não tenho isso, ai, eu morro de fome, ai, eu não sou assim, ai, eu não sou assado, ai, eu tananã. Porque aí ela não vai ser atacada, ela não vai ser vista, ela vai ficar invisível, né? Ela vai fugir de críticas, de julgamentos, ela vai perder tudo, né? E aí? Não precisa mais se preocupar, folgado. Tá? E aí, a parte polêmica da nossa live, antes da gente entrar, tá, gente? Tem uns minutinhos aqui, a gente vai entrar em como resolver essa questão do complexo de inferioridade. E aí, complexo de plágio, né, Vitória? Porque, putz, grila. Jéssica, você tem inveja de quem come e não engorda? De mim, né? Tem inveja de quem come pastel? Eu acho que vocês estão falando de mim, né? Tem pessoas que são más, doutora. Fazem horrores para passar em cima dos outros, querer o cargo, o status, o emprego, a família do outro, a oportunidade, a vida, a posição, a tentar por si só. Gente, isso daí é humano, isso tem na vida. O que vocês têm que fazer é se protegerem disso, tá? É isso que eu tenho para falar para vocês, Camila. Então, lute quantas vezes forem necessárias para você achar um lugar bom para você trabalhar, um lugar saudável. Lute quantas vezes forem necessárias para você lidar com homens melhores. Inclusive, eu vou dar um curso de masculinidade tóxica para vocês detectarem essas coisas,
tá lá no, no, nos stories. Então, tomem cuidado com isso. É lutar para sempre ter o melhor. Eu luto diariamente, tá? Para o ambiente ser. É uma coisa. Agora vem a parte polêmica, e eu quero que vocês entendam essa parte polêmica, tá? Porque se vocês não interpretarem esse texto aqui direito, eu vou mandar todo mundo para fazer o curso com o Diogo. Eu não estou falando que são todos os homens baixos, são alguns. Tá? Todas as mulheres bonitas se acham? Não. Então, peraí, isso daqui é um raciocínio que vocês não podem generalizar e que eu tô trazendo para vocês. Primeiro, se divertirem para ter informação. Ai, ai, existe o complexo de Napoleão, meus amores. Olha lá, Napoleão tentava recuperar a autoridade que a sua falta de centímetros poderia comprometer, endurecendo o seu tratamento em relação aos demais. Inclusive, alguns pesquisadores consideram que o complexo do homem baixinho motivou em grande parte a sua atitude tirânica e a sua ambição em expandir o Império Francês. Tudo para compensar a sua baixa estatura. Eles também associaram esse complexo de inferioridade a outros governantes tirânicos, como Hitler e Mussolini, na Itália. E aí? Ele media aproximadamente 1,75. No entanto, existem várias razões que podem apoiar a ideia de que Napoleão poderia ter essa percepção. Uma delas é que ele sempre estava acompanhado pela guarda imperial, homens em sua maioria com uma estatura acima da média. Assim, existem várias pinturas que retratam o imperador menor em estatura do que sua guarda. Um estudo, tá, gente? Esse site aqui é. Eu esqueci de colocar o site de onde eu peguei, gente. Eu vou ter que fazer uma retratação aqui no YouTube, depois aqui embaixo. Um estudo realizado na Universidade de Vrije, na Holanda, apoiaria a existência do complexo. O estudo consistia em várias pessoas de diferentes estaturas, jogando o jogo do ditador, um jogo que testa o quão justo e honesto o indivíduo pode ser com os outros. Verificou-se que pessoas com estatura menor reagiam mais agressivamente quando competiam no jogo psicológico. Além disso, alguns psicólogos, como o britânico Lance Workman, consideram que pessoas baixas não são mais agressivas. No entanto, para o Workman, ciúme excessivo seria verdadeiro. Portanto, relaciona o complexo de Napoleão aos ciúmes e não à agressividade. Diogo, logo você aqui, eu falei que era interpretar texto e ia mandar os alunos aí para você. Não são todos, Diogo Alves. Para de atrapalhar minha live. Respeite o docente. Aff, invade a aula, respeite o docente. A controvérsia, então, do complexo de Napoleão é inegável. A controvérsia é inegável de. Assim, alguns os utilizam como estereótipo social para justificar as atitudes negativas de pessoas de menor estatura. Outros, por outro lado, consideram um mecanismo de defesa para pessoas baixas em comparação com pessoas de maior estatura. Tá? Para mim, alto é acima de 1,90 m, tá, gente? Só para vocês terem uma ideia do que eu acho que é alto. É 1,90 m. De um modo ou de outro, falamos de um fenômeno que, ao ser estudado, reproduz resultados contraditórios, alimentando os legados indiretos daquele homem que um dia quis conquistar o mundo. Gente, brincadeiras à parte, tá? Brincadeiras à parte. A gente fala dessa questão do complexo de inferioridade. Aqui ele usou uma estatura, né? O complexo de Napoleão. Mas na realidade é a nossa falta que muitas vezes a gente usa para supercompensar algumas questões que faltam. Cadê o Diogo? Isso seria uma negação. Diogo, cadê você, Didi? Tá aí ou não tá? Tá na moita? Sai da moita, Didi. Então seria isso, tá? Gente, como sair desse complexo, né, gente?
Como sair? Tô bravinha assim. Que o Vinícius falou? Eu tenho 75, então eu não sou nanico. Ó, vocês parem de brigar na live. Eu, hein? Agora é pancadaria aqui no divã. Aqui é pra ter paz. Vocês estão brigando entre vocês. Vocês parem. Gente, presta bastante atenção no que eu vou falar agora. Agora são as questões associadas a como resolver. Primeira coisa que a gente tem que ver, as soluções, tá? É, encontra a raiz do seu complexo de inferioridade, tá, gente? Se a raiz ela foi após algum fato ou se foi na sua infância. Caso você tenha dificuldade em sair dessa questão, é claro que você tem que ter ali a ajuda de um profissional, tá? É, descubra com relação a que você se sente inferior. Veja se existe, gente, algum tipo de padrão. Você se sente inferior a pessoas atraentes, com pessoas com dinheiro, tá? Pessoas inteligentes, pessoas de sucesso, tá? Tente a partir de um desses chegar a um nome específico de alguém em sua vida, um fator é ali comum, tá, gente? Dentro desse aspecto, pergunte a si mesmo quais são os pontos que essas pessoas elas são superiores a você e analise isso, tá? Então percebam qual que é o ponto comum. Você se sente inferior a quê? Eu quero que vocês escrevam aí no chat, gente. Chega da altura. Eu falo uma coisa só para vocês se divertirem e para explicar o complexo, tá, gente? A Dani 1,53. Gente, homem, a Vitória ela tem 1,84, tá? A Vitória é minha aluna da sala particular, ela tem 1,84. É só nível de informação. Vamos lá. Volta pra bagunça. Parou a conversa paralela no chat. Gente, parou esse papinho aí. Ô, vem aqui. Eles estão conversando entre eles. E aí eles atrapalham minha live, hein? Eu tenho não sei o quê. Eu sou do signo não sei o quê. Eu tenho 1,60. Eu sou gêmeo. Parou a conversa paralela. Ó, em que você se sente inferior? Vamos lá. Vitória tem 1,84. Coloca aí no chat que eu quero que vocês falem. Às vezes eu me sinto inferior assim. Deixa eu pensar aí, Juliana, tá? Ai, gente, peraí, deixa eu pensar. Agora isso começa a rir, que eu tô dando bronca. Inferior a quem? A quem consegue trabalhar menos. Eu me sinto assim. Era uma coisa que eu queria. Parou! Começa a paralela. Coloca aí, gente, me ajuda. De vida depois, vamos colocar aí, gente, esse complexo em partes. Tá? Uma forma de começar a lidar com ele é dividir em partes menores, muitas vezes. Então, começa com as características, coisas que você se sente inferior, observando essas características de uma forma lógica, tá? Não emocional. Essas falhas que você percebe, elas realmente são tão graves? Isso traz um prejuízo significativo na sua vida, tá? Então, percebam isso. A sua falha, de repente, sob uma perspectiva, ela pode não ser observada sob uma perspectiva alheia, tá? Então a gente tem que prestar atenção a isso. Olha lá, vocês falando. Há quem tem foco nos estudos. Ju, quando a mãe critica, o filho é péssimo, deveria mentir, dizer que o filho é maravilhoso. Eu não acho, viu, Patrícia? Eu acho que tem que se manter uma posição neutra e tentar ajudá-lo de uma forma construtiva, tá? É, tenho inveja de quem está conseguindo pagar gasolina, quem nasce herdeiro. É, tem muito real sobrando. Há pessoas inteligentes. A Gi nada. Ela já disparou. Tá? Entenda que todos somos, de alguma forma, com menos-valia em relação a alguma coisa do outro, né? No mundo em que a gente vive, viu? Então, olha só, apesar de alguns,
parecerem ter toda a beleza e toda a riqueza, haverá alguém com mais inteligência, com mais compaixão, com mais beleza interna, tá? É isso que se importa com o decorrer do tempo, tá, gente? Vocês já viram, às vezes, homens bonitos com mulheres nem tanto ali com a beleza do que a sociedade diz que é bonito, né? Ou mulheres ali que a sociedade fala que é bonito de acordo com a nossa cultura, tá, gente? Tem uma cultura ali africana que a mulher bonita é o pescoço que ela tem alongado, elas alongam, aquele é o significado de beleza. Então são pessoas que têm uma visão mais, como é que eu diria, mais humana da vida e das questões, tá? Todos temos falhas, então essa não é uma razão para você manter um complexo. Todos nós temos. O exagero dessas falhas e o constrangimento intensificado por conta delas é que causa esse sentimento de complexo de inferioridade. Igual eu falei no início da live, são emaranhados, tá bem, gente? Pare de querer ser igual aos outros. A gente vê muita gente que fez sucesso justamente pelas diferenças. Vocês já imaginaram se o Michael Phelps, com aquela altura, com aquela coisa longa que ele é, parece uma lombriga, se ele se sentisse inferior, ele não teria dado início a ser atleta e ser a pessoa bem-sucedida como ele é, tá bem, gente? Então prestem atenção nisso, tá? A quem tem dinheiro aí para a Europa, Augusto. Então você pode se inspirar em outras pessoas. Isso indica que você as admira e toma alguns dos seus traços para incluir em si mesmo. Lembrando que a admiração, ela é diferente da questão da comparação. A admiração suscita sensações positivas. A comparação suscita sensações negativas, tá? Sempre, Gi. Se você for um bom professor, um excelente professor, sempre vai ter um melhor que você. Sempre, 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 sempre. Tá? Se você é bonita, sempre vai ter alguém mais bonita do que você. Isso é fato, tá? Então, tente não se preocupar também com aquilo que os outros pensam, tá, gente? Os complexos de inferioridade, eles advêm dessa constante preocupação daquilo que os outros, às vezes, pensam ao nosso respeito. Tá bem? Então a gente tem que prestar atenção nisso. Temos dificuldades internas baseadas na dúvida de sermos ou não sermos bons o suficiente para os outros. Então, olhem aqui o meu divã sobre autoestima e você vai ler sobre locus de controle interno e locus de controle externo. Tomem cuidado com isso, tá? Essa não é uma linha de pensamento saudável. Para de se preocupar tanto com o que as outras pessoas pensam ao seu respeito. Aprendam comigo, fala besteira e não tá nem aí. Eu não tô nem aí. E eu fiz uma enquete outro dia lá no Instagram, o povo, nossa, 90, foi 98, achava que eu era super segura, poderosa, né? É claro que eu tenho os meus sentimentos também de insegurança, tá, gente? Então tomem cuidado. Para, não penso, é outra coisa. Cesse aquele falar negativo que eu falei no início da live. Para de fazer piadas autodepreciativas, tá? Igual eu falei, tem esses memes de psicólogos por aí, que as pessoas falam assim, a cara do meu psicólogo quando eu faço uma piada depreciativa ao meu respeito. Tá lá o psicólogo assim, fazendo anotação e o X. A gente não ri dessas coisas, porque isso vai alimentar o seu complexo de inferioridade, tá bem, gente? Então, isso que fica isso bem claro. Então, pega essas coisas. Outra coisa, não se compare com coisas irrealistas, né? Se eu me comparar com a Gisele Bündchen, eu tô no sal, né, gente? Eu tô no sal. Então, vocês têm que ter essa questão, tá? E desenvolva as suas questões emocionais, com questões de confiança, igual a gente faz aqui no divã todas as terças para vocês, tá bem? Então, não se afaste também do círculo social. Esses complexos vão fazer com que você se afaste. E aí eu coloquei aqui essa simbologia, tá, gente? Justamente para encerrar a nossa live nas soluções. Aqui, essa simbologia, ela fica bem clara aqui para mim do que a gente na vida, tá? Não vai parar de chover, tá? A gente tem que colocar o nosso guarda-chuva para suprir essas questões eventualmente que peguem na gente.
Tá bem? Então, olha lá, vista seu guarda-chuva aqui. O que que seria esse guarda-chuva? O divã, os seus amigos, as relações fortes, tá? As potencialidades que você se coloca, você se protegendo, estudando bastante, adquirindo mais conhecimento, se fortalecendo de uma forma geral, tá bem, gente? Então, ali tá bem essa questão aí do complexo. Se você tiver muita dificuldade, tá? Gente, meus seguidores, vocês não são desse planeta. É sério, vocês são muito diferenciados, é sério. O Paulo, eu conheço a vida dele. Aí ele vem aqui, não, Adriana. A Ju falou que o Michael Phelps é uma lombriga. Tô ferrada hoje, eu tô ferrada hoje. Quer dizer, gente, gostaram? A Val aqui, tudo que eu tava precisando era dessa live, a famosa rede de apoio, isso, Dani, os fatores protetivos. Cadê o Claudimar? Sumiu, né? Hoje ele sumiu, amanhã ele vai estar lá na sala falando: o que que eu perdi? O que que eu perdi? Aí a gente manda o link para ele assistir depois, né, Dani? Gente, gostaram? Gostaram da nossa live? Foi importante para vocês? Tá, eu sei que eu falei um termo chulo, mas é para vocês aprenderem, né? Agora ninguém mais vai esquecer o que é autoestima emprestada. Vocês vão virar e vão falar assim: você tem autoestima emprestada. Aí quando vocês vão ver um baixinho invocado, vocês vão falar assim: daí eu creio em Napoleão. Invocado, tá? Não é todo baixinho, que isso fique bem claro, tá? Gente, gostaram? Vamos para o próximo link. Deixem aí se vocês estão gostando do nosso divã. A Paty aqui, a gente te ama. Eu amo vocês. Eu amo muito mais. É minha alegria estar aqui com vocês todas as terças, viu, gente? Nós temos uma audiência incrível aqui, tá? A gente vai mexer mais e mais ainda com questões emocionais, aprofundando, aprofundando, aprofundando. Coloquem lá no meu Instagram qual tema que vocês querem do próximo divã, porque quem faz esse divã aqui são vocês, tá? Eu sou só um instrumento aqui de conhecimento de acordo com a necessidade de todos, tá? Próximo link, daqui a pouco, pergunte ao doutor, com o doutor Pablo Vinícius, pergunta sobre medicina, dúvidas. Gente, isso daqui não tem preço. Esse divã não tem preço. Você tem um médico de plantão. Toda semana não tem preço, tá? O Gabriel e o Calado são eles que liberam isso. Eles são sensacionais. Eles estão preocupados com a saúde mental de vocês. E é por isso que eu tô aqui nas terças e ficarei aqui, se depender de mim, por mais 30 anos, que depois a gente aposenta, tá? Próximo link, agora às 20 horas, Dr. Pablo, com dúvidas que vocês possam vir a ter de tudo. Participem sempre. Tá? O divã é de vocês, são vocês que são os donos daqui. Gente, muito obrigada a todos pela presença de vocês, tá? Olha lá o Pablo, olha lá o nosso divo chegando. Olha lá ele, já tá dando tchau. Gente, um beijo para vocês. Fiquem com Deus. Deixem seu like, tá? Deus abençoe. Até terça que vem. Ó, vou estar no Grandicas da OAB, sábado às 10 da manhã, tá bem? Beijo, gente. Tchau.